Onde você tá, não? Sei não, você falou que ia trazer num lugar aqui que eu tô até... Bagulho que é esse aí? Tá com medo? Ah, estranho, né? Por quê? Ah, mas isso daqui, meu Deus. Tá mais do carro aí. Eu vou, te trouxe o anão pra dar um... Já te deu um tiro já, não? Nunca? Não, tô falando de não, eu sei. Tiro de arma mesmo. Tiro de arma? Nunca deu? Não. Caraca, pai. Tamo no lugar tá certo, aqui, galera. Tamo aí no estande de clube aí, 556. É. Vamos ver. Pai, tá bem? Anão dá pra tirar, pai? Eu acho que dá, pô. E aí, beleza? Você pode ser o instrutor dele aí por hoje? Cara, vamos botar uma 12 nele, porque se ele cair vai ser muito engraçado. Não, imagina, velho. Caraca, então é isso, rapaziada. O Bernardo vai te ajudar também, ó. Tá certo, uma instrução pra você aí. Nunca tirei, não? Normalmente faz. E aí, pai, dá pra dar uma instrução aí pra ele? Bora, vai dar um tiro aí, ó. 12 aí, os caras tá falando. Aí sim, é. Nossa, vou jogar lá pra trás. Vai voar longe, hein? Vixe Maria. Toma... Fica alguém atrás segurando. É, tá você. Vai, então. Vamos ver no que dá isso aí, galera. Então tomando munição de tiro aí, 556. E aí? Pra cima. Boa. Nossa, nunca atirou? Nunca atirou também? Ah, e Bernardo, ajuda as meninas, pô? Bora, já atiraram? Elas gostam de arma, conversei com elas. É, ontem me mostrou a Glock. Você é sniper, pai? Meu Deus. Agora vai, chegou agora. E o tranco é mais forte? Pra caralho. Deixa eu pegar, pra então tô correndo disso aí, pai. Ah, meu Deus, tem negócio aí dentro? Não, não tá vazio. Não. Nossa, quanto vale assim a parada dessa, pai? Mas sempre que tu manusear, não tu imagina que tá carregado, velho. Pesado. Nunca aponta pra alguém, é. Quanto vale uma dessa? A arma deve valer uns 15, a luneta uns 8. Caralho, a luneta? É, tem luneta que é mais cara que a arma, dependendo. É mesmo preço que é Glock? Ah, acho que é mais caro até um pouco. Mas aqui não dá pra utilizar isso aqui, dá? Dá. Cara, tem bala dela aí? Caralho, mas o tranco é muito grande? Pouquinho. Um pouco mais. O pessoal reclamou que tava falando bala, é munição. O pessoal falou, fala que é munição. Então. Nossa, bala. A pessoa cheia de verdade. Mano, tá muito dele, cara. Ai, coisa pra cima desse negócio. Quase o tamanho dele. Caramba, não. Fala que esse é de verdade, né? É, lógico. Oh, lógico, aqui não tem onde mentira, não. Tá achando que é airsoft? Airsoft, ó. Aqui você não vai conseguir enxergar nada. Se não, vai dar trabalho, hein, pai. Vai tirar hoje? Lógico, né? Bora. Vai ensinar elas, Bruno? Eu ensino. Você sabe atirar? Ah, tô aprendendo, mano. Tô aprendendo. Tamo aí pra aprender. Tá bom? Tá aprendendo aí, vamos ver. Cada dia que a gente. Caralho. Cada dia que a gente vem aqui, a gente. Essa aqui é a munição dela, pai? Aqui, ó. Nossa. Porra, tio. Isso aqui derruba o quê? Tudo? Tudo. Absolutamente tudo. Meu. Ai, ai. Posso é do seu tamanho, né, não? A parada? Não. É sim, pai. Tá assim, ó? Não, não, é menor, tu é? Maior, é. O respeito é eu, pelo menos. É no dia, né? É a única parte do meu corpo que cresceu, velho. É a única parte que cresceu, pai? É, é no dia, né? É isso, galera. Toma do bagulho. Nossa, deixa cara. Quanto oh, vale a munição dessa, pô? Agora é munição, né? Mala. Munição, os caras querem que fale sei munição. Sei lá, uns 10 pilas por aí. É barato, cara. Que nem diz outro. 10 pilas você tira um. Aqui bateu no peito, vixi. Aí se enfileirar, eu tiro a vida de umas três, né, mano? Caraca, cara, pô. É alguns três enfileirados? Ah, é. É foda, mano. Isso aqui é o famoso AR-15, nossa, é isso? Nossa, bem essa. O que os caras gostam, pai? Puta, cara, gosta mais assim. Não, por que os caras gostam dessa arma aí? Ah, cara, a plataforma é muito ágil, né? Uma plataforma muito simples, você customiza ela inteira, você, tipo, você consegue mexer em tudo nela, absolutamente tudo. Que país que é fabricante dela? Ah, nasceu da arma Light Rifle nos Estados Unidos, mas hoje em dia a patente é o mundo inteiro fabrica. Nossa. Mas é muito versátil. E é leve, show? Os caras lá do Rio curtem suas armas, né, mano? É levinha, por isso que os caras curtem, né? Top, hein? É, compara aí com a K aqui. É. Tem uma olha essa quantidade bonita hoje de arrumar. Uma mirinha no meio? Sim. É tipo... Olha como tá bonito. Você joga contra o Strike? Não. E cheiro? Mas sei o que você tá falando. A mirazinha, né? Ah, tá. Ó, a cara. A cara é muito mais pesada. Ah, essa é a K? Nossa, essa aí eu quero pegar pra ver. Vazia, né? Meu Deus. Já é muito mais pesada. Que aqui, entre aspas, é uma arma de plástico e é uma arma totalmente de ferro. Que é totalmente de ferro, né? Isso. Uma varrida agora.
Então é isso, galera. Vamos ver aí no que a gente... Mas tem machadinho também, se precisar. Se acabar as balas, tem machadinho, né? É lógico. Se acabar as balas, até morder o morto. Olha lá. Eita. Dá um papo que o anão tá aqui. Ou não? Caralho. Tá criando um monstro. Tô criando um monstro. Qual que é as ideias aí? Você está aí de fora aí... Quem tá roubando minha brisa? Qual que é a fita aí, companheiro? O bagulho é pesadinho, hein? Imagina, cai anão com arma, tudo com chão. Se tivesse full, com certeza ele caía, mano. Olha aí. Última vez a gente não deu tiro, né? Com... Aguardou, vamos tirar hoje, né? Tá meio quebrado aqui já, né? Ah, então, que isso aí é lascou aí, né? Mas ó, aqui no meio tá íntegro ainda. Essa aqui é... Os caras zoam, cara. Eu tô testando o vidro pelo... Não, mas quando bate, você sente que o vidro é mais firme mais mesmo. Mais firme mesmo. Ah, bem escura. É diferente, pô, pessoal. Ó, um carrinho aqui. Cara, o primeiro fuzil eu paguei 50 mil, pô. Será que passa o bagulho do fuzil aí? Passa na hora, passa aqui. R15 passa também. Passa na hora. Vamos testar as mais... Mais fraca primeiro. Mais fraquinha, né? Morou. Tipo a sua? A pistola... Não, a pistola ele segura mesmo. É caminha, né? Mas a Glock mesmo, 3 tiros segura? Aí não, se descarregar esse carregador aqui, acho que fura. Vamos testar. Carregador aqui é de 26, né, que eu tô. Ela é automática, isso aí? Não, não. É semi-automático. Caralho. Encaixei falibeira, né? Você é a favor da arma, pai? Caraca, pergunta difícil. Pergunta difícil, né? Difícil, mas eu sou, cara. Precisa do cidadão de bem, né? Porque o pessoal que não sabe, pra você comprar uma arma, a primeira coisa que tem, você não pode ter antecedentes criminais, você tem que ser um cidadão de bem, de bons costumes, faz um todo um... uma pesquisa social, né? Você não pode ter nenhum tipo, responder nenhum tipo de crime. Tanto eleitoral, federal, cara, eu acho que faz uns 20, um tipo de uns, tem que emitir uns 20 de atestado de antecedência. De nenhum tipo de crime você pode ter tá constado no seu nome. Faz o teste psicotécnico de tiro. Então não é tão simples, qualquer um cidadão pode ir lá e comprar uma arma. E uma arma hoje custa em torno de R$5.000, né? Então não é o preço de uma munição. O pessoal tava falando aí que custa R$3. É uma arma, então não é pra qualquer uma arma. Pai, você como policial civil aí, pai, o que que você, a sua opinião? Eu sou a favor do... Armamento? Do armamento pra população de... Mas tem todo um trâmite pro cara, que nem ele falou, tem que passar um teste psicotécnico, que é um teste difícil de passar, se o cara tiver algum traço de loucura ou alguma coisa, ele vai ser reprovado. Não é simples, que ele pensa, ah, eu quero comprar uma arma, vai na Casas Bahia, compra e saca a arma na cintura. É que eu falo, a arma é pro cidadão de bem, né? É. Segurança da mansão. Não. Pô, queria falar com o Toguro aí, tá aí? Não tá, companheiro. Ah, desculpa. Seria? Não, não, não é nada, não, pode deixar. Então é isso aí mesmo. Valeu, obrigado. Obrigado, boa noite. Pô, que ideia, pai? Ainda vai acostumado, bota o dedo fora do gatilho aqui, ó. Pode tirar o companheiro, se chegar aqui, já prega o fogo e já sai. O buraco é mais de baixo, viu? A criminalidade tá diminuindo. Criminalidade tá diminuindo. Cadê a bandoleira, Zé? Então vamos fazer o primeiro teste aí, galera. Não sei se vai dar pra ver a mira ali, velho, mas tem uma mirazinha. Acho que tirar de R15, velho. É, eu gostei dessa Taurus. Dessa Taurus não, é Taurus. Não, Glock. Gostei pra caralho dela, véi. 380. Nossa, não fica nada. Tá lá. Deixa o Bernardo colocar o... Botar aqui o bagulho. É forte o barulho, pai? Um pouquinho. Está quente. Deu óbvio. Deu pânico aqui. Fiança. Esperei um ano pra chegar, tá bom, né? Madeira. Ah, curtiu, pai? Finalmente. Essa tipo, arena, perdeu a virgindade, é isso mesmo? Hã? Perdeu a virgindade neste exato pesado, momento. Pesado, pesado. Barulho da porra, velho. Olha aqui, meu cheiro no camparal. É que isso aí? Caiu? Caiu. Aquilo é baço ou é rim que acertou ali no cara? O quê? Lateral ali. Ah, o dot não tá regulado, tem que regular agora. Não, tem que zerar aí, né? Ah, não tá regulado, dessa vez tá tudo pronto. Mas matou pelo menos, né? Teoricamente, ô Magnata, pra gente ter uma...
no caso, eu cidadão de bem, tenho CR, as coisas. Se eu quisesse comprar uma dessa hoje, o que, que eu precisaria? Só teu CR. Só teu CR. Só teu dinheiro, né? Tirou o CR, 10 mil reais você compra uma porra dessa. Autorização pro exército também. É? Essa precisa de mais alguma coisa? Não, ou não? Mesma não, coisa. Só mesma coisa que uma pistola, velho. E aí, fazer o financiamento? Não, pô, vou começar a soltar porco lá na roça, lá com a caçando de javali. Interessante, pô. Agora cheiroso? Sim, agora fiquei feliz, velho. Interessante, interessante. Agora fiquei feliz. Mas sabia, pai? Que o calibre mais grosso que eu tirava lá era 5.5. Acertou o vidro. Acertou o vidro, pai. Acertou o vidro, mano. Vamos ver, já é o teste já, né? Já é o teste também, né? Quer pegar lá pra nós ver? Como... Vamos lá filmar lá. Vamos lá, não atira não essa porra, pô. Pista... pista fria, a gente vai entrar na pista, vamos lá. Vai lá? Vamos lá, filma. Acabou já testando o vidro, né? Pô, mas saiu baixo o tiro então, não foi? Ah, porque ele desce mesmo, normal. Segurou, pai, mas assusta quem tá lá dentro, não assusta? Assusta, segurou tudo, ó. Vou passar a mão aqui atrás, ó. Tá lisinho, ó. Tá lisinho. Tem várias camadas, o vidro blindado. Vamos entendeu? Botar lá o fuzil pra ver? Quer já meter o fuzil? Tirar de 45, é pra ver. Cadê é? 45? Aí a gente joga o fuzil por último. Vou testar o carregador maior que eu trouxe. Caralho, vamos ver. Caralho, a bala faz uma curva, fellas. Ó, tá reto e... Pera aí, deixa eu ver se dá pra ver a luneta, pai. Deixa eu ver. Não vai dar, não. Você vai acertar qual o número? Não, não sei. A cabeça? A cabeça? Eu vou tentar regular ela aqui, vamos ver. É que a arma é nova, né? Ele tá. Vai zerar a mira ainda. Ah, vai se fuder, não quero atirar com essa porra nem que me pague. Nossa. Muito forte, velho. Sai dessa brisa. Vai pegando o coco lá? Não, não sei. A mira é na cabeça. Ah, vai ter que regular, velho. Essas porra tem que regular tudo. Cara, velho, tem cara de tirar. Eu tô procurando. É, ó, pegou aqui do lado. Pegou aqui, ó. Mas você mirou no 5? Tem que zerar. Não, botei aqui. Mas tem que regular. Isso aqui você tem que regular a altura. É que a mira quando vem nova, assim ela vem toda desregulada. Ah. Né? Só que aqui não dá pra regular. Tem que ir num stand com 100 metros por aí pra gente conseguir fazer. Já deve. É. Legal. Então já pode guardar essa porra. É muito forte. Vê lá as munições de 45 ela pode. 5 tiros dela. Já tirou alguma vez na vida ou não? Não. Quantas balas tem aí, pai? Aqui ele botou 10. 5 de cada. Então, regra de ouro do stand de tiro. Chega mais perto aqui. Vai atirar? Controle de cano, sempre apontado pro alvo. Nunca varrer no colega, porque imagina que a arma tá sempre carregada, entendeu? Tá. E o dedo fora do gatilho, sempre aqui em cima. Uhum. Não dentro, aqui, sempre aqui em cima o dedo. Uhum. E sempre que se tiver alguma dúvida, você apontar pro alvo, levantar a mão, entendeu? Ah, só vai. Não, pô, alvo? Qual que é? Vamos colocar um alvo aí pra ela. Pera aí. Vou deixar a arma pronta pra ela atirar, ela vai efetuar o disparo. Nervosa. Sempre pra frente. Ó, do jeito que tá agora, ela tá pronta pra atirar. Se você puxar o gatilho, ela já vai sair o disparo, porque ela não tem trava, Glock. Tá, então cada tiro eu não preciso mexer não, com não, cima. Não, só puxar o gatilho. Ela não tem trava, Glock. Tá. Sempre apontando pra frente. Eu só vou fazer assim. Quando acabar de atirar, tu coloca ela na mesa aqui. Atira devagar, um por um. Tá. Se não... E viu, onde que eu vejo? A mira que é a alça e a massa. Você vai ter que colocar essa bolinha no meio das duas aqui, entendeu? Tá, essa bolinha no meio das duas. É apontar pra algum desses. Aponta pro meio aqui, fica assim. Vai ter que deixar assim, entendeu? Essas três bolinhas aqui no meio. Tá, beleza. Só vai. Entendeu? Quando acabar de usar, coloca na bancada aqui e levanta a mão. Tá bom. Tem alguma jeito de segurar? Assim? Tem. Coloca na frente. Que você acha que é. Qual jeito que você acha que tem que segurar? Sobe mais a mão aqui. Aí a mão encaixa nesse... E essa mão? Essa daqui tu coloca o dedo aqui na frente. Não, aqui, ó. Assim. Esse dedo vem aqui em cima, assim. Estica bem o braço. Isso aí. Postura. Abre um pouco a perna aqui. Aí, isso aí. Tentar atirar no saco. Não, atirando 5 ali no meio.
Era maldosa, quer tirar um saco do cara. Continuou, tá indo bem. Não, eu tenho medo. Cinco, já foi? Não sei. Tá colocando na bancada aí, vamos ver como é que tá o... Você tem que melhorar alguma coisa. Você mirou no meio ou você mirou no saco, aquela que você falou? No cinco, no saco, aqui. Mas você mirou no saco mesmo? Aqui, aqui. E eu fiz na cabeça. Você mirou na cabeça também? Aham. Uhum. Ah, então tá indo bem no tiro. Matou pelo menos alguém, né? Matei. Matou. Então, geralmente mulher atira adorei. Bem, né? Nossa, adorei. Adorei. Ela gosta de arma, né? Quando precisa, nossa, gosta, aprende mais rápido, né? Adorei. Cadê a Bia? Tá do outro. A Bia falou que tá comendo. Na outra cabine. Aqui na outra. Tá esse pontinho, né? No meio desses dois, tem que ficar perfeito. E aí? Com medo, cara. Não, não precisa ter medo. Não vai fazer nada. Não vai te jogar pra trás, não vai machucar você, não vai fazer nada. Ela não vai atirar, não. Deixa ela meter mais a 5. Oba. Vai lá então, descarrega aí. Termina o carregador. Quê? Tá lá. Termina o carregador. Tem mais 5 tiros? Tirar. Essa? Pra frente, é. Bota mais longe, tá 5 metros já. Mira no meio lá. No meio? É. Mira no, na cabeça. Tá. Pode já? Pode. Então, o pé direito pra trás. Você é destro, né? Tá, isso aí. Pode? Pode, vai. Olha, tá acertando. Vai tirar bem, pô. Acabou. Acabou. Bota uma mão na bancada. Atirou bem. Pô, pra primeira vez, então. Tem talento, hein? Vai virar atiradora também? Porra, ai, adorei, quero ir de novo. Adorei. Do lado tá 5 metros. Adorei. Tirar no vidro lá agora? Acabar com. Vamos lá, acabar com sua. Deixa eu tirar foto. Então, vou testar esse carregador novo aqui de 26 tiros. Isso, ó. Quantos tiros vai dar, Léo? Os 26? Ah, vou dar tudo, eu acho. Isso aí pode ser. Vamos lá dentro então, porra. Lá onde? Lá dentro. Ah, né, pra não. Como? Tá frio, hein? Ninguém toca em água. Acho que é daqui mesmo, pai. Ah, tá bom, né? Deixa eu filmar também que ela te manda e você posta no teu Instagram. Tá bom. Vai, tá ok. Pode ir? Pera aí que eu vou filmar a reação da bala lá, pera aí. Atravessa? Vai, vamos ver. Vamos ver o que que fez, pera aí, segura. Pegou bem, não? Ah, não fez muito estrago do que o outro, não. Ah, mas... E atrás? Nem mexeu ainda. É, no assalto, segura o vidro, né, pai? Só na pane aqui. Carregador que tá ruim, será que é? Pode ser, na verdade pode ser até a munição, cara. Munição aqui, né? A gente tá, deu pane agora, pode ser a munição ou o carregador, né? Vamos fazer um teste de novo aí pra ver se é o carregador que tá com problema. Ele pode ser a mola que tá fraca dele também. Olha lá. Acho que é a munição ainda, não? Deixa eu ver. Acho que é o carregador. Vou atirar no nada aqui, tá? Atira aí. Olha lá. Provavelmente é o carregador ou a ponta da munição que tá um pouco mais rápido. Carregador. Quebrou, pai! Essa aqui, ó. Acertou. Tá indo. Tá indo, pai. Vamos lá com a 47 agora, 762. Com 39. Vamos ver se atravessa o vidro blindado. Ele é pra atravessar, né? Peraí, deixa eu... Dar o zoom aí. Então, vamos ver o estrago do AK. Consegue dar um zoom maior, não? Não. Ah, porra. Errou, hein, pai? De novo. Eu acho que foi dois no mesmo lugar. Foi? Vamos lá ver o que fez? Vamos lá ver.
Passou, pai? Aqui, ó. Caraca, pegou dois aqui, um aqui, ó. Dois aqui, um aqui, ó. Parou bonito. Matou. E pior que de longe parece que não tinha acertado, né? É que ele entra tão rápido, né, cara? É que ele entra perfurando, né? Ele não faz esse... Que nem entra pra matar mesmo o bagulho. Foi. Ah. Os dois primeiros? Foi no mesmo lugar. Quer ver os cinco primeiros? Faz. Foi. Joga mais pra cá. Dá pra deixar a câmera aqui perto? Tá? Então, eu tenho outro vídeo menor. Tô fazendo outro vídeo menor, os cinco primeiros? Pode ser. Pra não misturar, pra não falar aqui. Pra fora. Atira, atira, atira. Atira. Próxima vez nós vamos ver o que que é a... Tá travado. R15 faz no blindado. Legal, bagulho. Bernardo tá acertando mesmo os dois, né? Gostoso pra caralho. Vamos lá ver lá como é que ficou? Não, próximo vídeo. Próximo vídeo. É, nós vamos atirar de novo. Elas atiram no outro, Bruno. Então a gente fez... Aí, não. Da cá. Quero ver ou não, pai? Vai atirar com a 12? Ah, isso. Quer jogar a 12. Vamos lá, então. Sem segurar eu. Já tá no jeito. Cadê a munição? Cara, seguinte. Mantenha essa arma sempre apontada pra frente. Não, você não vai ficar aqui com a gente. Caraca, é escorado, pai? Mantenha essa arma o tempo todo apontada pra frente, tá? Simplesinho. Coloca esse pontinho dourado no meio do alvo que você quer acertar. A cada disparo que você efetuou um disparo. Bum. Puxa a telha pra trás, vai injetar um cartucho, coloca pra frente, tem outro. Você vai deixar o cartucho disparos. Por vez? Hã? Deixa o cartucho por quer vez. Quer um por vez? É melhor, pra não poder cair. Você é destro ou é canhoto? Ah, não sei não, eu acho que eu que mão que você escreve? Não é essa. Então é essa aí. Essa tá aqui, cara. Ó, segura aqui. Deixa o dedo fora do gatilho, só põe o dedo no gatilho que você vai. Fica mais pra frente, porque se cair fica mais legal, cara. Vai carregar? Cair vai ficar mais legal. Arruma o óculos. Eu acho que eu tô mais confortável desse lado, né, comigo? Ajeita o óculos aí. Tira o dedo do gatilho aí. Vou botar aquela munição vermelha lá. Botar uma lata pro seu. Não tem aí? Acho que não tem, olha, depois eu vou ver só. Ei, presta atenção, mano. Vai, não. Só apertar? Não põe o dedo no gatilho, não. Não, tio, põe o dedo no gatilho, só olha pra atirar, caralho. Olha pra frente, pai. Ô, oh, mano, segura aí. Vou proteger se você for bater só a cabeça. Põe o dedo no gatilho, olha que você for atirar, beleza? Pra frente, pai. Ah, tô até atirando, me esconder cara. Aqui, ó. Tô com muito medo. Mano, põe aqui, ó. Se você ficar assim, vai esmocar teu ombro. Fica reto, caralho. Nossa, é muita pressão, viado. Fica reto. Mais reto você conseguir, pô. Reto mesmo, os dois pés. Não, pra baixo. Reto, mais reto você conseguir. Corpo apontado pro alvo e a arma aqui. Você ficar assim, ó, de lado. É que eu dou o primeiro tiro ou não? Ó. Ô, mano, dá um tiro aí primeiro pra mim. Deixa eu dar um, pai. Deixa eu dar um primeiro. Só pra mim entrar. Eu queria dar tiro pra ela. Vou estar com mais medo que o anão. Na cabeça. Ô, Tog, faz a posição de novo. Cabeça, pai. E aí, anão? E aí, anão? A cabeça, anão. E aí, se perder, paga o quê? Eu tô duro. Agora você vai atirar aqui, anão, ó. No 5. Bora, anão. Bora. Beleza? Agora vai. Para do gatilho. É só atirar. Bora, tô suando pra porra. Vai mais pra frente, pô. Linha paralela. Oh, é igual a estilinga, não. É estilinga. É. Queria que fosse, cara. É igual. Pra frente, anão. Não, olha pra frente, porra. Nossa, eu tô em sódio. Bora, mano. Ativa o ódio aí, caralho. Que posição é essa? Vem, pô. De lado. Ah? Magnata. Só tá de lado, mas... Imagina alguém que tu não gosta lá no alvo lá e... Não, tem que olhar, não. Tô olhando pra frente, pai. Nossa, mano. Vai, Viado. Tira o dedo do gatilho, caralho. Olha o dedo fora do gatilho, caralho. Só põe no gatilho quando vai atirar. Olha, não, pra frente, pô. Virou a cara. Você virou a cara, pá. Virou a cara.
Mano, céu. Não tira, não! Não pode tirar! Eu imaginava que o tranco era maior. Eu imaginava. Fiz tanto. Então você pode dar um segundo, vai. Posso? Agora regaça quem põe o óculos. Põe o óculos. Ah, achei que era maior, mano. Ah, não, no peito, anão, no 5. No 5. Ó, se o anão acertar ali no 5, ou dois dedos ali do 5, eu dou 5 cesta básica. Caraca, rapaz! Ó, tá na tua resposta, hein, velho. Peraí. Vai tirar até o relógio, anão, hein. Tem que acertar no 5, eu dou um peito. A parada ficou séria. No máximo, um dedo pra fora do 5 ali. Caramba, anão. Eu dou 5 cesta básica. Tira o dedo gatilho, caralho. Eu tô com medo de pegar isso aqui pra cara aqui. Vai, mira. Põe esse pontinho aqui onde você quer acertar, velho. Ponte dourado. Tá bom! Pode voar a cesta básica. Aí, cara, bota pra frente a arma. Mesmo desmuniciada, tem que apontar pra frente. Vai lá. Pode voar a cesta básica. Céu, não deu um, rapaz, pá. E aí? Ah, não foi? Rapaz, tinha mal, viu? Mas se fudeu. No meu deu, né? Se fudeu. Põe o dedo aqui, Bia. Aí galera, eu vou atirar no 5 cabeça, estamos atirando numa 380. Ó. Todos na cabeça, pai? Tirou bem, só um saiu. Tirou bem pra caralho. Bem pra caralho, pai, lá. 1, 2, 3, 4, 5. Não errei nenhum, pô. Olha lá. Nenhum, que foi tudo em cima ali. E aí, pai? Tudo na... E aí, pai? Tá valendo o quê aí? Errou um só, né? Ele preparou aquela grana. Teoricamente, um só. Seu teste. Só o teste. Ah, esse é o teste? 5x é o senhor. Tá bom. 10, né? Não, essa aí? Então, é essa. Você é o 5x. Errou, pai. 3, hein? Errou 3, pai. Errei 4. Errou 4, hein, pai? Peguei as manhas já, né? Do tiro já, Felas. Peguei as manhas já, tô. Primeira vez que eu atiro com essa aqui. Paulão, monta sua munição. Monta essa pro colorido aqui agora. Deixa ele perder o 5 ali, aí nós vai pra colorido. Ó, demorou, deixa aqui em cima. Vai lá. E agora? Ó, 380. Agora atira de novo. Aí. Curtiu? Nossa, demais. Não dá tranco. Acho que é de outro mundo que vai jogar você pra trás, mas não dá tranco. Meu Deus. É muito top. Perdeu pra mim. Salve. Pra trás, viado. Opa! Descansa. Eu vou mandar no cotovelo ali, mano. Cotovelo é meu. Você vai no cotovelo? Cotovelo. Tá, pô, pior que eu. Tá ruim, hein, pai? Cotovelo agora aí, pá. No 3, né? É. 3 é do Bernardo, galera. Vai. Vou limpar o óculos aqui. Eu acho que foi isso que eu errei, então, não limpei o meu. Errou! Ah, meu irmão. Tá duro, você perdeu, tá duro. Agora eu vou tirar de canto, pai. Oh. Errou dois, velho. Errei dois também. Não, mas aqui é o tamanho do meu alvo. Aqui é uma mão fechada, mano. Aí faz. Porra. Faz pontuação mesmo, ó. 5 pontos. Ah, o meu é amarelo. Meu é azul. Azul? O meu é verde. Ó, o lance fodeu com o vermelho. Então meu é amarelo. Trocar. Morou. Então são 5 tiros pra cada, galera. No alvo, eu sou o alvo amarelo. Então vamos ver. Amarelo, Bernardo é o azul. O engenheiro Saulo é o verde. O engenheiro Paulo é o vermelho. Bora.
É uma delícia. Nossa. É melhor do que de pizza. Parece a manteiga. Tá bom. Ó, pontuação, pontuação. Vamos ver, fellas. Bora, Bernardo. Bernardo é azul, galera. Vamos lá. Não, o Bernardo não devia nem participar disso aí. Não. Ele devia dar aula pra nós. Eu acho válido ter uma aposta do Bernardo contra o Elvis. Bora. Olha lá. Agora é graça. Não, aqui, ó. O bagulho balançando ainda, hein? Que tá balançando. Tô meu preto. Pode sim, tirar. Pode tirar pra caralho, tio. Não quero brincar, não. Tô vendo, tio. Tá, vai, pai, seu vermelho. Atira com calma, é sem tempo. Já vai. Ih. Joga um dedo pra cá, pelo amor de Deus. No... Acertou o vidro lá atrás. Acertou? E aí, foi tudo? Foi tudo. É, meu camarada, sinto me lhe dizer, mas... Não. Eu que me fudi. Vai julgar aqui. Mas aqui, ó. 4 e 1 fora. Tá igual foi 4 e 1 fora, eu paguei com o Toguro. A briga é minha do... 5. Vamos desempatar nós dois, pai? Bora. Tem nós bala aqui pra isso? Depois? Vamos ver. Ele não sabe quem foi quem. O amarelo e o vermelho eu não vou nem julgar, velho. Mas o azul ganhou, certeza. Putz. Mas o amarelo e o azul, e o amarelo e o rosa empatou, vermelho? Os dois empataram? Só conta ponto, pô. É, então, 5, 4. 15, linha sempre dentro, 20, 24. Empatou. Faz empate, pai? Põe aí, outro aí. Tá feliz, né? Vai você. Tá agora, fela, são 6 tiros de novo. Desempate pra quem é o pior. Quem é o pior foi foda. Vou ver, vou atirar no amarelo, hein? Mas é promover ele, né? Vamos falar com ele lá. Não, deu pane. A brilhadora desse cara é nova. Cara. Caiu uma, mas tem uma na agulha aqui, ó. Calma aí. Tira aí, deu pane. Tinha dado pane, galera. Meu é amarelo. Pô, tem um cara no goela que quase morreu, cara. Ficou retardado, tá ligado? Você falou? Não, que eu falei. Tá é engasgando de novo. Mesma coisa, puxa. Pera aí. Forte. Então essa é. Engasgando de novo. Então nós vamos pegando as manhas quando engasga, galera. Já no tiro eu já consigo. Então é 5 de cada. Se der bem. Dedo sempre fora do gatilho. Vai lá. Então foi pior, foi pior, hein? Foi pior, hein? Tá rindo. Puta foi aí. Pior, hein? Tá no verde, pai. Tá no verde. Essas duas. Essas duas aqui eu vou acertar o alvo, velho. Pode dar licença ou não? Obrigado. Quer vir quando de novo aí? Carregado. Vem com ela, hein? Agora? Não pode, ela não tem isso aí, pode. Então olha aqui. A dele pode. Ixi! Errou feio, hein, pai? Não, a briga de vocês dois é bonita. Errou feio, hein? Porra! Eita! Um valeu a honra ali, tô. Sem bala, né? Ó! Vixe, Maria! Eu vou dar um tiro no azul e um no vermelho. É não. Curtiu? Da hora pra caralho, curti pra caralho. Próximo desafio, pai, você e o Bernardo, o Elvis. Demorou. PM versus Civil. Vamos fazer esse alvo colorido aí. Esse alvo colorido aí, valendo... A cesta básica também. Vamos ver, vamos ver. E aí, curtiram? Adorei. Consegui. Conseguiu dar um tiro? Consegui. Demorou, mas adorei. Foi. Demorou, mas foi. Demorou, mas foi. Tremeu pra caralho. Mas conseguiu. Vamos ver o que dá isso aí. E aí, não, atirou ou não? Oi? Tirou? Uma acho que atirei. Atirei de 12, de fuzil e de pistolinha. Da curtiu? Hora, pistolinha. Senta pistolinha. Aqui, cara, senta deu tiro aqui, de 40. Conta pro tio aí que você atirou, vai. Então, tio, atirei de 12. Lá, que como que... é que foi? Até que eu fiz você pagar 5 cestas básicas lá. É mesmo, né? Tá nem na ih, é. Atirei de pistolinha e atirei de fuzil. Pistolinha. Lá. O cara deu um tiro de Glock. Ponto 45 é pistolinha. É, pistolinha.